watch we break. Make it seem like we feel the same. We love what we hate. Comecei já bem cedo, hoje acordei cedo, né, porque hoje era dia de levar a Larissa para a creche, porque ela está indo só 2 dias, tem semana que é 2 dias, tem semana que é 1 dia, tem semana que é 3 dias, sabe? Tá assim, eles estão, né, fazendo aquela, revezando, né, os dias, cada dia é uns alunos que vai. Aí eu já acordo no dia de levar ela, já levo ela, depois que eu venho que eu vou tomar meu café. Porque ela tem que entrar às 7h30, então já levei ela, já vim, já tomei meu café, vocês viram aí, fiz um cafezinho bem gostoso, comi com um bolo aqui que eu tinha feito ontem, e também já arrumei meu quarto, né, já deixei ele organizadinho pra adiantar, né, porque quando ela não tá em casa, assim, a gente faz até um pouquinho mais rápido, né, porque criança, vocês sabem, né, toda hora chama,
acaba que a gente demora mais um pouco para arrumar a casa, né? Então, já arrumei meu quarto. Daí agora eu vou organizar aqui as outras coisas, gente. Tem que lavar aqui uns tapetes do banheiro, vou lavar na mão mesmo, que eu não gosto de colocar eles na máquina, pra não tá estragando, né? E vou organizando aqui a casa. Eu acho que eu vou fazer janta. Hoje de amanhã eu vou já mostrar pra vocês. A minha cozinha tá limpinha, mas ficam as louças tudo limpinha. Então é isso, gente. Espero que vocês gostem muito desse tipo de vídeo, tá bom? E se gostar, já se inscreva aí no canal, gente, quem ainda não é inscrito. Eu tô vendo muitas lindonas aí que tá assistindo os vídeos, que não são inscritos. Venha fazer parte aqui, gente, do nosso cantinho. Se inscreva aí, tá bom? E não esqueça, gente, de deixar um like, tá bom? O like é muito importante pra tá ajudando nosso canal a crescer. Eu sei que vocês têm um bom coração, vocês querem me ajudar a crescer, não querem? Então, pois deixa o like aí. Não esqueça do like, gente, tá bom? Por favor, tá? E ativa o sininho das notificações, que assim sempre vocês vão estar recebendo os próximos vídeos, tá bom? Então vamos lá para mais um vídeo. Aqui, gente, o banheiro tá limpinho. Eu lavei ele ontem, bem lavado, lavei box, lavei tudo. Aí agora eu vou só tá desorganizado, ó. É, vou passar o aspirador e vou limpar aqui, ó. Passar um paninho, fica respingado, né? Ó, só passar um paninho com desinfetante mesmo. Passar aqui na tampinha do lixo, passar a vassourinha do vaso, que eu gosto de fazer isso todo dia. Só passar a vassourinha, jogar um cheirinho aqui no chão também, um desinfetante. Vou usar esse daqui da Cif, ó. Só mesmo pra dar um cheirinho, que tá limpinho, que ontem eu lavei, bem lavado. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you como tá aqui, ó, o fogão tá limpinho, como eu falei, né, mas se eu limpinha a cozinha, quase todos os dias amanhece assim, gente, limpinha, é raro deixar as louças sujas, que também, ó, tem só as loucinhas aqui do café, tirei o filtro daqui, já joguei no lixo, que eu fui recolher o lixo pra jogar fora, aí tem só essas loucinhas aqui do café, são madeira que a Larissa mamou ontem à noite, antes de dormir, sempre ela toma um leitinho com Nescau. Aí aqui tá as louças que eu lavei do jantar de ontem. É, tinha pouca porque eu já fui fazendo janta, já fui lavando. Aí eu vou só guardar
de lavar essas loucinhas aqui, ó. Mas tá tudo assim bem. Não tá muito balançado, não, ó. Pera aí. Aí agora eu vou. Aqui a sala também, ó. A sala tá assim, ó. Colocar ali as coisinhas da bicicleta da Larissa, patinete pra fora. Vou só mesmo passar o aspirador, tirar pozinho e vou colocar aqui o tapete na sala, gente, porque eu lavei, né? Aí agora secou bem, que eu gosto de secar bem pra poder colocar. Aí vou colocar também, vou aspirar, vou passar um paninho, porque tava sem o tapete, na cara que suja mais, né? Antes de colocar o tapete, vou passar um paninho. Aí agora eu vou. Aí, como eu tava falando pra vocês, agora eu vou buscar a Larissa, gente, que já é 11h30. Ela sai das 11 até meio-dia, mas sempre eu gosto das 11h30 até meio-dia. Mas só que eu gosto de buscar sempre assim, um pouco antes. Não gosto de deixar pra meio-dia, não, tá? Daí eu vou lá buscar ela, já arrumei tudo lá pra dentro. Agora falta só aqui a cozinha. Quando ela chegar, eu vou dar um banhozinho nela, a gente vai almoçar, sobrou o almoço de jantar a janta. Aí eu vou arrumar a cozinha, organizar tudo na cozinha, aqui a sala. Larissa já chegou, gente. Fala um oi, pessoal. Ó. Chega toda descabelada. Corre, brinca. A trança que a mãe fez. Hoje é aniversário do papai. E aí, ela chega com os tênis tudo meio sujinho, que lá tem terra, sabe? Ela brinca lá na terra também, que eles deixam ela brincar. Agora ela vai esfriar o corpinho, que a gente vem a pé, gente. Agora eu vou esperar ela esfriar o corpinho, pra banhar ela, né? Pra nós almoçar. Então, a gente espera um pouquinho agora, que ela come pouco na escola, viu, gente? Acostumada a comer em casa com celular, tô tirando agora. Celular e só com suco, né? Aí ela tá tendo dificuldade na escola, pessoal, na escola, na creche. Pessoal, sabe, pessoal, ela falou que hoje comeu tudo na escola. Não sei, né? Vamos ver. Mas é isso, gente. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found for you. So can we just slow down? The
a cozinha, gente, ó, tá tudo limpinho. Organizei tudo. Deixei esse bolo aqui mesmo. E tá assim, ó. Fogão, mais tarde fazer janta. Tá tudo limpinho, passei um paninho. Aqui também, ó. Guardei ali as louças. Lavei o resto do almoço. Tá aqui pronto pra fazer a janta. Chegou chuva. Ai, que bênção, gente. Porque tava um poeirão e é queimada, sabe? Daí é bom que apaga, né? Apesar que é pouco, já tá parando, mas já ajuda, né? Ó, aí coloquei ali esse samambaia. Acabei de jogar uma aguinha nela, né? É, borrifar água nela. Daí a chuva chegou, mas tá ótimo. Botei tudo aqui na... Lava mais a chuvinha nas outras plantinhas. Tinha que tá tudo sujo lá. Tinha varrido tudo lá já, ó. Mas as telhas estavam muito sujas, sujou tudo sujo. Gente, já limpei aqui a sala, ó. Coloquei o tapete aqui de volta. Nossa, faz uma falta. Tão gostoso o tapete. Parece que a casa fica até mais limpa. Só sem tapete vai se suja mais. Eu não sei, é a impressão que eu tenho. Aí ficou tudo limpinho. A Narissa já tá ali, né? Brincando, vai já dormir um pouquinho. E ó, coloquei a plantinha ali toda molhadinha da chuva, ó. Ela tava lá fora um bom tempo, daí eu coloquei aqui pra dentro. E é isso, tudo arrumadinho por aqui, graças a Deus. Gente, vou começar a fazer minha janta aqui, bem simplesinha, mas bem gostosinha. Hoje é aniversário do meu esposo, né? E daí eu vou fazer uma jantinha simples, mas bem gostosinha, do jeito que ele gosta. Ele gosta muito desses bifinhos empanados aqui, ó, de frango. Daí comprei pra ele, ó. Vou fazer bem gostoso. E a saladinha. Saladinha de alface, tomate. Aqui tem feijão. Aqui é cheiro verde e alho. Aí já coloquei aqui uma água no fogo, ó. Até acabei de desligar, porque já tá fervendo. E olha, gente, vida real mesmo de dona de casa, ó. Aqui a mesa, como é que já tá, do café da tarde, né? Daqui a pouco eu arrumo. Aqui já tem mais louça aqui, ó, que eu lavei. Deixei aqui, que daqui a pouco eu vou lá guardar. E é isso, gente. Vou começar aqui minha janta. Primeira janta que eu vou gravar pra vocês aqui na cozinha aqui dentro de casa, né? Espero que vocês gostem, tá bom? I drive from your place. Miss your lips, but I hate the taste. No fun in this game. I will call all your bluff. Cause using bodies isn't good enough. Slow down, this ain't love. Well, we fell apart just in time.
Aí o que que eu fiz? Olha, pro meu filho fizemos essa,
essa improvisão aqui, ó. Que eu tô sem esses PG, parece que fala, né? Esse PG aqui, gente. Preciso comprar ainda. Daí eu improvisei, tá? Fiz. Ficou bem bonitinho, né? Então, gente, ó. Ficou assim. Simplesinho, mas feito com muito amor. Com certeza tá muito gostoso. Ó. Agora a gente vai jantar. Bom, gente, vim finalizar o vídeo com vocês, ó, ainda tô com a mesma roupa, nem tomei banho, jantei assim mesmo, porque hoje, apesar da chuvinha, tá bem calor aqui, e eu gosto de tomar banho na hora de dormir, pra colocar, né, meu pijaminha, ficar bem gostoso, né, pra editar vídeo, gente, eu vou já editar esse vídeo pra amanhã, se Deus quiser, aí fica aí até mais ou menos uma hora da madrugada, né, editando, é isso, gente, de verdade. Então, muito obrigada aí pela companhia de vocês, tá? Espero de coração que vocês tenham gostado, tá? Tchau e até o próximo vídeo, se Deus quiser.